Isso, pai. Olha só. Isso. Olha só, o mundo espiritual começa a manifestar na mão dela agora. Na mão dela. Agora, ó, já tremendo, já, ó. Ó, ó, é você que tá mexendo a mão, irmã? Já, yeah, ó. Olha só, começa entortando a mão dela agora. Anjo do Senhor, vai entortando a mão dela, ó. Isso, isso, isso. Mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido. Vai entortando. Dá glória a Deus, seus irmãos. Glória a Deus. Vai entortando. Isso. Vai entortando a mão dela pra... agora. Vai fechando a mão dela. Fechando, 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 fechando. Tem, pum, fechando. Mais rápido. Olha lá, ó, ó. Olha lá, já fechando, ó. Olha só, fechando, igreja, ó. Olha só, olha só, olha só. É você que tá fechando, irmã? Não. Hã? Não. Por que você tá assustada assim olhando? Porque eu nunca vi também uma coisa dessa. Você achou que era assim só com ela que ela ia ver? Eu achei que era só com ela. E aí? Né? Eu achei. O que tá acontecendo com a sua mão agora? Tá tremendo a minha mão. Olha como. Olha só. Olha só. A mão dela tá tremendo, ó. É forte isso aqui, irmã? Já viu isso, irmã? Olha isso aí, ó. Já viu isso? Meus dedos estão mexendo. Olha que isso aqui é um demônio que fica nesse espírito maldito do inferno, olha só. Olha aí, ó. Olha, mão, olha isso aqui, ó. Olha isso aí. Ela tá assustada. Olha só, olha a mão dela como tá ficando. Olha como que a mão da sua mãe tá ficando. Meu Deus do céu, olha só. Olha a mão dela fechando, ó. Parecendo uma garra de um demônio, você viu, ó? Por causa do piercing que tá na mão dela, ó. Olha só. Isso, Jesus. Mostra pra ela, Pai, a tua vontade. Mostra pra ela. Pai, começa travando a mão dela agora também. Trava a mão dela. Atrofia os nervos dela agora. Pra ela ver que só o Senhor é Deus. Agora. O anjo trava a mão dela. Atrofia a mão dela agora. Olha lá, ó. Olha aí. Olha, tenta mexer a mão. Olha lá. Tá travada a mão, irmã? Tá travada. Não consegue mexer? Não. Não. A mão dela ainda foi pior que a sua ainda. Olha o tanto de piercing também. Olha o tanto de piercing que ela... Olha, você viu, o piercing é diferente. Quanto mais pecado, mais o demônio entra. Quem tá entendendo? Pra vocês verem, vocês de casa, que eu não tô fazendo nada. A mão dela tá travada. Vou deixar a irmã, você vai embora, tá? Vou orar. Ah, não, não, vambora, vambora, você, vambora. Vambora que ela falou que ia ver o poder de Deus. Eu falei que ela ia vir aqui, ela ia ver. Ela ia ver. E olha que ela não tava com os piercing, hein? Se tivesse com os piercing, misericórdia. E os piercing ia queimar na orelha, no nariz. Olha a irmã dando risada. Olha só. Isso aqui, por que que acontece isso? Eu vou explicar. Isso é um mundo espiritual. O que tá por trás do piercing é um demônio. Que é a mesma coisa, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui. Ele marca as pessoas que são dele. Ele marca. E o piercing ele tá marcando. Tava marcando a irmã. Perdeu. É por isso que ele tá furioso aí, ó. Olha só. Tá travada a mão, irmã? Não consegue mexer, fechar nada? Travou, travou, literalmente. Fala aqui pra eles aí na câmera que fala que é mentira, que é o que eu sou. Vamos lá. Irmã, você já viu isso acontecer? Não. Você já viu isso acontecer? Não. Você tava na igreja louvando, cantando com piercing no nariz, com piercing na orelha, tudo que é lugar. Louvando ainda na igreja. Nunca viu isso? Eu falo pra você, irmão, enquanto as igrejas não pregar a verdade, o diabo tá sambando lá dentro da igreja. Aqui, quando entra, Jesus mostra porque tem misericórdia. Você quer ser livre, irmã? Hoje você está sendo livre. Ela falou pra mim assim, ó, eu quero ver o poder de Deus. Isso aqui é o que, igreja? É o que? Poder de Deus. É o poder de Deus. Deus mostra pras almas o que tá por trás disso aí, ó. É de Deus usar piercing no nariz e cantar? Não. Deus? É de Deus usar piercing e ó, e outra coisa, posso falar? A irmã falou que bebeu uma cerveja todo dia e tava louvando. Ela tava enganada. Ela não tem. Ela tava sendo vítima. Tá tomando cerveja ainda? Olha aí. Não. Achava normal. Achava normal. Olha só, eu vou tirar o piercing, a mão dela volta. Olha só. Pastor, você tá de brincadeira. Não, não, não. Tava um peso assim na minha mão pro negócio. É sério, gente. É sério, não é brincadeira. Eu falei brincadeira, mas não é brincadeira, não. Vem aqui pra vocês verem. As
situação, é sério. Ué, por que você tá assustada assim? Tá olhando pra sua mão. Eu tô olhando porque eu tô com o negócio da minha mão fechando. É forte? Fechando, sério? Fechou assim minha mão. É forte, não é? Aleluia. É, sério. Forte, não é, irmã? Sério, gente. Se você, irmã, se não tivesse acontecido, você ia falar que tá acontecendo? Se não tivesse realmente acontecido? Você ia mentir aqui? Não, não tem porque mentir. Eu não conheço. Você saiu de longe, nunca me viu pessoalmente, vai mentir aqui. Você vê. Você vê aqui e você vê aqui em prol da verdade, pra ver se é verdade ou não, né? Sim, eu vou tirar a conclusão. Opa! Você vê o que aqui pra quê? Tirar a conclusão. Pra ver se era verdade ou não? É. E aí, é verdade? É verdade. Hã? Não só a conclusão, porque nos vídeos já mostrava, né, do YouTube. E é mais forte ainda, viu? É mais forte. É mais forte. Hã? Eu não acreditava muito nos vídeos, não. Opa! Olha, peguei a flaca agora, tá acontecendo aqui alguma coisa na igreja. Você não acreditava nos meus vídeos? Não muito. Minha mãe me mostrava assim, ó, Carol, eu... É, que legal. Olha, e não acreditava. Você tá vendo aí, irmão? Olha como que Jesus, ele é tremendo, né? Não acreditava, a irmã veio aqui pra tirar uma prova pra ver se Deus era na vida do pastor Vinícius. Travou o braço, irmã? Travou o meu braço. Tá normal o braço? Tá normal. Olha só, estende o braço de novo pra você ver que isso aqui não é brincadeira. Não vou orar, não vou fazer nada. Ó. Tenta mexer a mão. Bate palma pra Jesus. Glória a Deus. Tenta mexer a mão, meu pai, mexe, faz alguma coisa. Travou o braço? Não vai. Vai, força. Vai, tenta forçar. Vai, faz o máximo da tua força. Vai, máximo. Não vai, eu tô falando, não vai. Não vai, caramba. Você quer fazer o quê? Tá assustada. É forte ou não? Fala pra eles aí então, fala assim, ó. Eu não desacredito. Eu não desacredito. Sabe por quê? Você veio aqui pra ver se Deus é na minha vida, será realmente verdade. E agora? É verdade. Você ia mentir aqui pra eles? Porque eu tô falando porque tem gente que não acredita. Não tem, fala pra não eles tem aí, pra esse povo parar de mentir. Não esse tem, povo parar de achar que ele tá mentindo aí. Eu tô com um negócio na minha mão, eu tô sentindo, gente. Se vocês não acreditam, então vem sentir também. É magnífico, cara. Ela tá impressionada aqui. É forte, irmão. Olha só que tremendo. O mal sai em nome de? Jesus. E por que os trapos de Paulo curavam? E aí? Por que onde Paulo passava o lenço, as pessoas eram curadas, a sombra de Pedro curada. Então automaticamente tudo que é ligado na terra é ligado no? Céu. É ligado no? Céu. Tá travado a sua mão. Tá travado. Só um lenço, ó. Olha o lenço que eu carrego comigo. Olha só, quando ela pegar no lenço, a mão dela vai voltar ao normal. Meu Deus do céu. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus! Abriu a mão pra. Não foi você que. Não foi a que jogou. Não, não foi eu. Não, tá aí, ó. Glória a Deus. É forte, não é? Glória a Deus! Aleluia! Meu Deus do céu. Sério. Não vi uma coisa. Ó, ela já foi na Umbanda, né? Já chegou a ver um negócio forte desse lá dentro da Umbanda? Minha mãe foi. Você já foi batizado pela Umbanda também. Você já chegou a ver um negócio desse na Umbanda? Um negócio forte? Nunca vi. Sabe por quê? Porque Deus é poderoso para fazer uma obra. Glória a Deus. Olha só, já foi da Umbanda. Você tá mentindo aqui, irmã? Não. Olha os pincel onde tá no chão aqui, ó. Um aqui, outro aqui. Meu pai, caiu tudo em... Olha só, espalhado, ó. Um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui, ó. Não caiu junto. Caiu tudo espalhado, mas não caiu longe também. Que coisa, né? Meu Deus do céu. Tá forte demais, hein? E eu vi o piercing mexendo na mão dela. Eu vi. Você viu? Acho que só eu e ela viu. Alguém mais viu aqui o piercing mexendo? Ninguém viu. Você chegou a ver? Não chegou a ver? Ô, o piercing mexeu, esse piercing aqui, ó. Mexeu assim, ó. Eu vi, mexeu literalmente. Virou assim o negócio. Virou. Sem ela mexer a mão, vi a mão dela parada.
Isso aqui é forte demais, irmão. Quer de volta, irmã? Não, obrigada. Quer não? Não quero mais. Quer o crucifixo? Vou jogar até outro que tem lá em casa. Olha só, vai até jogar o que tem lá em casa. Glória a Deus! Isso aqui é pra você que não acredita, que fala que nós tá mentindo na internet, né? Vem cá, irmã, tem muita gente aí, tem muitas pessoas aí que não toma vergonha na cara pra ser crente e servo de Deus. Permite tudo, pode beber, pode usar piercing, tudo. Jesus falou que a porta é estreita. Você está destruindo o templo de Deus quando você coloca um piercing. Deus está só mostrando para ela, porque viu que nela havia vontade de entrar no reino de Deus. A Bíblia diz que quem crê verá a glória de Deus. Deus mostra para quem ele quer. Ela por um tempo ficou, será que é verdade ou não é? Ela veio para tirar a conclusão. É verdade realmente o que acontece aqui? É verdade. O que acontece aqui é verdade. É verdade. Eu, na mão, os piercings caiu. Derrubou. Não tem explicação. É o poder de Deus. É o sobrenatural de Deus. É forte, é verdade. Então isso aí é para vocês que estão usando piercing, usando brinco. E ainda tá louvando a igreja. Tem pastor, irmão, já passou com corrente no pescoço pregando. Você já viu? Já, correntinha? Já vi tudo. Já viu? Isso é pecado. Isso é pecado, isso é... Amém. Irmão, já queria levar meu lenço, irmão. É pecado. Então, usar corrente tá parecendo um cachorro, porque o cachorro tem que pôr corrente, porque alguém tem que ser dono dele e mostrar que é dono, né? Então, se arrependa, Jesus tá voltando. Isso é para você ver que não é verdade, que não é brincadeira. Eu tô até me confundindo aqui, eu tô fora. Que o negócio é verdade, que não é brincadeira. Realmente é verdade o que acontece, né, irmã? Verdade. Olha que coisa tremenda. Isso aqui é para vocês verem. Ela não pagou nada para mim, diante do Espírito Santo e da sua salvação. Só assim eles creem. Esse povo é só assim, irmã. Não pagou nada. Diante do Espírito Santo, se você falar mentira, você vai pro inferno. Quem fala o nome de Deus, do Espírito Santo, é inferno. Diante do Espírito Santo, você tá mentindo? O que acontece aqui é verdade? É verdade. A sua mão travou? Travou. A minha mão travou. Vem aqui agora, minha irmã. A sua mão travou. Sua mão mexeu sozinha, sua mão? Sim, a mão mexeu sozinha. Você não tá mentindo? Não. Você não acreditava, você falou? Não, eu não acreditava. E agora? Eu acredito. Agora eu acredito. Isso aí é o poder de Deus. Jesus tá voltando, se arrependa. Ainda esperança pra tua alma. Deus abençoe. Fica na paz. É o poder de Deus. Perto da meia-noite, ouviu-se um clamor, dizendo: aí vem o esposo.